É uma saia aqui. Thank you.
receber as palmas que eles merecem, hein? Afinal de contas, essa banda, a nossa banda municipal, tem pouco, não chegou um ano, 8 meses, né? Pra quem lembra, estreou no aniversário da cidade, se não me engano. Né? Então, de parabéns. E eu já recebi informações quentíssimas aqui que estiveram no Revelando São Paulo, né? Em São José dos Campos, domingo passado. Que Deus abençoe, muito sucesso. Certeza que vão trazer muitas alegrias pra gente aqui, né?